Oi, JP. Já tô descendo, eu falei que tava indo. Peraí. Gente, tem que levar os cabos lá pra técnica, né? Relaxa, daqui a pouco nós faz isso. Beleza. O que vocês estão fazendo aqui? Desculpa. Daqui vocês não trabalham hoje, né? Eu tô muito perdida. Tá tudo bem, tá todo mundo assim. Eu vim meio que pra ver como é que vão ficar as coisas daqui pra frente. Sei lá, né? Hoje, por acaso, tem manutenção de algumas câmeras, aí eu tenho que acompanhar alguns procedimentos. Seu Ricardo me colocou responsável disso essa semana. Não, sim. Vocês não precisavam responder. Eu só perguntei porque. Ah, eu nem sei por que eu perguntei. Enfim, vocês vão precisar de mim pra alguma coisa? Como é que vocês estão? Indo. É difícil saber o que a gente faz nessas situações, né? A gente nunca tá preparado pra elas. É, verdade. Tudo certo. Tá pronta, Priscila? Tô pronta, sim, Agatha. JP? JP? Oi, tudo pronto? É isso que eu quero saber. Tá tudo pronto. Bora lá. 56 segundos, vamos lá? Certo, então. Bora, pessoal. Bora arrasar. Vamos. Eu não sei. Eu acho estranho. Acho muito estranho, na verdade. Eu não faço ideia do que aconteceu. E eu não consigo desconfiar de nada. Nem de ninguém. Pelo menos não ainda. Vocês não devem poder dizer nada, né? Ou podem? Porque eu acho assim, nós que éramos mais próximos dele, eu acho até que a gente tinha o direito de saber pelo menos qual a linha de investigação que vocês estão seguindo. Não? Que semana maravilhosa que a gente teve, né? Um programa melhor que o outro. E semana que vem vai ser melhor ainda. Eu tenho certeza que muita coisa boa vem aí. Mas hoje eu quero agradecer. Agradecer a você pela companhia de todos esses anos, pela confiança
no nosso trabalho, por abrir a porta da sua casa pra gente, pelo carinho que eu sempre recebi. Pode ter certeza que eu sou muito feliz e grata por tudo isso. Bom, gente, semana que vem a gente se vê de novo. Desejo a todos vocês um excelente final de semana e até segunda. Corta. Foi lindo, Pri. Foi lindo, pessoal. E aí, zerou? Ótimo. Agatha. Eu queria pedir desculpa pra ti. Tá sendo muito difícil pra mim. E eu acabei descontando em ti. Desculpa. Imagina, Pri. Eu te entendo, de verdade. Tá tudo muito complicado ultimamente. Ricardo. Ricardo é complicado, verdade. Meninos, vocês são os melhores. Eu só tenho a agradecer. Muito obrigada. Valeu, Pri. Tamo junto. Bom, gente. Vou indo, tá? Só vou pegar minhas coisas e vou dar uma palavrinha com o chefão. Ai, gente. Até semana que vem. Até. Pri. Tô ouvindo agora. Pode falar. Repete. Do resto do pessoal, acho... Quer dizer, como eu falei antes sobre Dona Priscila, não dá pra duvidar e nem colocar a mão no fogo por ninguém. Mas não tô acusando ninguém. Eu converso mais com João Pedro, até mesmo por causa da função. Trato de muitas coisas e trabalho somente com ele. A gente conversa bastante. Até quando ele não tá no celular, né? É um bom garoto, muito inteligente, vai ter muito sucesso na vida. Um bom rapaz. Não que eu me lembre, sim, estranho, não que eu me lembre, pelo menos, que ele falou não. Não. Tem nada de importante aqui nesses documentos. Tranquilo. Eu acho que eu exagerei um pouco hoje. Mas já falei com a Agatha. Tá tudo bem. É, se tem uma pessoa que não tem culpa nenhuma nessa história, é ela. Eu sei. Como é que foi o programa? Foi ótimo. Pena, né? Priscila. Bom, pode falar, Ricardo. Vou te ouvir. Dessa vez vai dar tudo certo. Eu sei que eu fiz inúmeras promessas infundadas esse tempo todo. Mas dessa vez, vai ser verdade. E dessa vez, eu vou acreditar em ti. Mas só dessa vez, hein?
Isso, podemos marcar nesse horário aí. Eu tenho as conversas salvas aqui no celular aqui e mais tarde eu posso te mandar uns prints dela. Ok? Mais tarde eu te ligo. E aí, pessoal, rendendo no trabalho? É, mais ou menos. E aí, o que vocês acham que aconteceu? Como assim? Quem que vocês acham que fez isso? Eu realmente não acredito que o Ricardo, que ele tenha se matado. Isso é a polícia que vai dizer, gente. Pode ir. Eu sei, mas eu tô desconfiada que tem muita coisa que a gente não sabe. E eles não vão nos dizer. Por um acaso, no depoimento, eles não perguntaram pra você sobre possíveis inimigos do Ricardo? Chegaram a comentar. E vocês não acharam isso estranho? Olha, na série e filme isso é normal, então na vida real também deve ser algo parecido. E eles também têm que pensar em todas as hipóteses. É, deve ser isso então. Inimigos? Não. Isso é coisa de filme de super-herói. Inimigos não existem na vida real. Bom, é claro que algumas inimizades acho que todo mundo tem, mas... Quanto ao seu Ricardo ali, nada que me chame muita atenção, não. Então, tô pensando em ver meus produtores, sabe? Fazer uns clipes. Bacana, cara. Vai ser da hora. Bacana. Agora a gente não tem mais nada aqui. Tem muita oportunidade na internet pra poder... Pra pequenas produtoras independentes. Vender clipe pra bandas, entendeu? Bandas independentes, as bandas assim. É isso aí, cara. E opa. Tudo bom, pessoal? Tudo. Vocês viram a Agatha? É. Aí. É. Mas é, pá, tem muito mercado hoje em dia na internet pra pequenos produtores. É. Acho que vai ser massa, vai ser. É, vender clipes pra bandas independentes. Já tá de saída. Aham, eu tenho aquele compromisso que eu já tinha te falado, lembra? Eu lembro. O dia tá bem complicado, né? A situação, tudo. Agatha, eu queria te agradecer por tudo. Capaz, é? É meu trabalho? Não. Pior que não é o seu trabalho. Como assim? Agatha, você não tá aqui para ser recursos humanos da emissora. Nem tampouco ficar aguentando as loucuras, maluquices e complicações daquela louca. Eu não posso falar aquela palavra, né? É, não. É. Eu vou fazer uns contatos importantes com o pessoal que eu conheço. Eu vou perder uma grande diretora de televisão. Uma das melhores. Mas você pode ter certeza de uma coisa. O mundo, as pessoas, todo mundo lá fora vai ganhar uma grande repórter investigativa que você é. O que você está falando, Ricardo? Você continua não acreditando em mim, não é? Continua não acreditando. Mas não dá para duvidar também, né? Esses inimigos que vocês falam, eu literalmente não sei nada, mas com a quantidade de amigos importantes que o seu Ricardo tem, ou melhor, tinha, tem muitos segredos aí também. Então, isso aqui é mais ou menos o layout que eu tô pensando lá da minha empresa, sabe? Legal, que vai dar pra fazer. Eu acho que... Dia complicado, né, pessoal? É, rapaz. Boa noite, pessoal. Tô indo. Tchau. Boa noite. Tchau. Podem ficar tranquilos. Eu vou ajustar tudo pra vocês. Vai ficar tudo bem. A gente sabe isso aí, cara.
A gente sabe, o senhor me dá licença que eu preciso ir ao banheiro, que eu passei o programa todinho apertado. Vai lá, Otto. Não é muito bom ficar segurando essas coisas, né? E aí, JP, qual é a boa para o final de semana? Precisava realmente falar com o senhor. É, eu sei, deve ser sobre a rescisão de contrato, sobre as questões, isso, né? Vê aqui. O que é isso aí? Mais um dos seus vídeos engraçados? Que porra é essa, JP? Aonde você conseguiu isso? Conheço muita gente, seu Ricardo. Muita gente que tem muito acesso a muitas coisas. Droga! Apaga isso aí, cara. Imediatamente. Logo você, JP. Logo você, cara. Você quer acabar com a minha reputação, é isso? Hã? Se essa merda vazar, cara, eu tô fudido. Não vai sobrar nada. Apaga isso aí. Deleta. Agatha, o que tá fazendo aqui hoje? Eu nem sei direito. Os guris estão ali embaixo também. Todo mundo veio pra ter certeza que isso tudo não é uma mentira. Ai, tá difícil cair a ficha, né? Tu falou com o Ricardo ontem, antes de ir embora, não? Sim. A gente conversou. E tu não achou ele diferente? Diferente. Como? Não sei, mais leve. Talvez um pouco. Mas por quê? Eu não sei o que aconteceu, mas eu não acho que o Ricardo tenha... Eu não acho que ele tenha se matado. Não sei. Realmente, não sei. Ai, a gente vai ter que esperar a polícia pra ver se descobre alguma coisa. Eu acho que a gente vai ter que aguardar mesmo. Ou... Tu pode fazer a tua primeira reportagem investigativa agora. Como assim? Agatha, eu sei que tu odeia dirigir meu programa. Não, Pri. Tá tudo bem. Sério, tudo bem. O programa é meio bobo mesmo. A tua vocação é outra, Agatha. Sei que a situação tá difícil. Mas, se tu acha que tem alguma coisa estranha, descobre o que é. Não, tá tudo bem. Tô mais calma agora. Mas vocês vêm com essas perguntas, suspeitando de mim? Logo de mim? Não. Nunca faria nada. E olha que eu já tive 1000 motivos pra odiar o Ricardo. E já odiei mesmo. Mas no fim, ele sempre foi o melhor que conseguiu ser. Até já fez mal pra mim e algumas pessoas, de vez em quando. Mas ele também aprendeu. A vida ensina.
E ela ensinou até o Ricardo, que sempre achou que sabia de tudo. A Agatha também, a chefe, como eu chamo ela, não tenho nenhum motivo para suspeitar dela. Uma boa garota, uma excelente profissional, muito competente. Melhor, acho que todo mundo ali na equipe, ele, para mim, são muito esperto e inteligente. E também pessoas muito corretas. O que foi? Calma, respira. O que foi? Eu fiz uma merda muito grande. Muito, muito grande. O que tu fez? O que que tu quer? Quem disse que eu quero alguma coisa? Ah, para. Você vem me mostrar toda essa porcaria aí? A troco de nada? Quero uma parte. Eu sabia. JP, deixa eu te explicar uma coisa. Eu não tenho controle total sobre esse mecanismo. Eu não consigo gerenciar tudo. Então tá. Espera. Qual parte? A parte justa. Fazer toda essa merda que eu faço aqui pra ti. E recebendo essa bosta de salário que tu paga. Eu quero metade de tudo que tu receber. Ah, eu te juro que eu não queria que nada disso tivesse acontecido. Tá, eu acredito. Eu te juro. Eu acredito, não. JP, tá? Eu acredito. Agora tu me mostra esses documentos, porque eu acho que eu vi algo parecido no escritório dele. Agatha. Tu acha que eu vou ser presa? De verdade, acho que eu vou ser preso. Não, você tá bem. Não, acho que não. O quê? Você tá enlouquecendo de vez. Tá delirando. Eu tenho que pagar muita gente com esse dinheiro. Eu tenho que distribuir muito essa grana. É isso. Ou nada. O senhor que vai escolher. Droga! Droga! Eu preciso de um tempo. Um tempo para pensar. E um tempo para te responder. Segunda. Segunda a gente conversa de novo. E nem adianta pensar em fazer alguma coisa. Que eu tenho isso e muito mais. Salvo aqui. Na nuvem. Não sei se o senhor vai entender. Tentar fazer qualquer coisa. Eu posso tudo isso amanhã. E tu tá acabado. Segunda.